O que nos permitiu fazer o projeto UP! TSI Rally 5 foi um desbloqueio do regulamento. A gente passou a adotar no Brasil um regulamento FIA que permite os 4x2 até 1.0 turbo. Então a categoria Rally 5 você pode correr com 1.600 aspirado ou até 1.0 turbo, e na categoria Rally 4 até 2.0 aspirado ou até 1.300 turbo. O nosso UP! Rally 5 é 1.0 turbo, anda na categoria Rally 5. Eu juntei alguns parceiros, a ideia era fazer um carro novo. Eu tentei reunir um grupo de fornecedores em que concordassem de oferecer um produto de boa qualidade a um custo diferenciado. Para ter uma suspensão legal a um custo interessante, para ter bons pneus a também um custo diferenciado, e a Promáquina desenvolveu o projeto em cima do UP! TSI, e eu acredito que a gente inaugura aqui uma nova fase do Rally brasileiro. O desempenho destes carros com motor turbo deve ser muito interessante, e aí a gente quebra aí uma sequência de carros aspirados 1.6, uma herança grande que a gente tem aí de campeonatos antigos, e começa uma nova fase com carros super atuais, enquadrados hoje num regulamento de última geração, que é o regulamento novo da FIA para os veículos 4x2. O nosso UP! É extremamente original, ele recebeu todos os equipamentos de segurança conforme o regulamento FIA, o anexo J, mas o UP! Tem uma base original, o motor é original, turbina original, eletrônica original. Ele recebeu um remap super especial feito pela SFI. Ele recebeu uma preparação de suspensão, recebeu amortecedores Baratec, toda a parte de reforço, estrutura, a parte de segurança feitos pela Promáquina. O carro tem tanque FIA, o que não é comum nos carros nacionais. Isso ajuda no desempenho, ajuda na transferência de peso dentro do carro, e na segurança é importantíssimo. O tanque é um tanque que, mesmo capotando, batendo, é um tanque que não deixa pegar fogo. Ele tem em torno de 150 cavalos, mas ele tem um torque muito diferenciado. Hoje ele tem 270 newtons de torque, e é o grande diferencial do carro, é isso. Esse carro é fácil de pilotar, é gostoso de pilotar, e acredito eu que deva ser bem rápido. Eu tinha muita vontade de voltar a pilotar, e a gente ponderou muito sobre qual o melhor caminho para chegar no resultado que a gente queria. E quando a gente viu a parceria da Promáquina com o Maurício e todos os outros colaboradores, a gente não teve dúvida de participar do projeto e comprar a ideia, demonstrando agora o produto final, o tanto que o UP! É bom. A nossa ideia é de fazer o campeonato todo, mas, claro, sempre buscando o melhor. Então, quando a gente fez essa parceria com a Promáquina, fez a parceria com o Gilson Rocha, que, na minha opinião, é um dos melhores navegadores aqui do Brasil, a expectativa é de que venha somente bons frutos dessa união. É um carro muito, muito dócil de se dirigir, né, pilotar, e ele oferece um conforto até por dentro, né? Um carro bem um pouco mais largo que um Gol, né? Os carros normais aí que estão sendo usados nessa categoria dos carros pequenos, né? Então é uma coisa assim fantástica, realmente é um projeto que, bom, tudo que vem da Promáquina sempre é muito bem-vindo, né? A maioria dos carros hoje na Rally 5 são carros já que era da Copa Peugeot e tudo mais, então já estão muito deteriorados, você já quase não consegue mais peças e tudo isso, né? Então esse projeto, é claro que o UP! Veio dar um upgrade, no caso, para nós, né? Então é uma questão de tempo. Mas eu acredito que nós vamos ter bastante, vamos dizer assim, pilotos, no caso, vindo para essa categoria, né? São dois carros agora que o Maurício montou, e é um carro super fácil, né, de montar, não tem, e principalmente por ser a Rally 5, que é um motor original, é câmbio original, então fica muito mais na mão, né?